Oi, amores, bom dia, tudo bem com vocês? Olha a sumidinha por aqui, né? Pois é, apareci novamente. Hoje tô aqui na loja, hoje é terça-feira, se eu não me engano, dia 10, né? Dia 10 de janeiro. E já deixei a Luciana sair um pouquinho mais cedo, porque ela ia resolver umas coisas dela na rua. E eu vou ficar aqui até 4 horas, porque às 4h30 eu tenho que deixar minha filha no dentista. É, cheguei de viagem ontem, então cheguei tarde, não deu pra vir pra loja ontem, mas já chegou mercadoria e o videozinho de hoje vai ser um pouco de rotina, mais um pouco de mercadoria que chegou na loja, tá bom? É, teve vendas, tá? Esses dias aí de sexta, sábado, ontem teve vendas, graças a Deus, tá dando pra pagar as contas, tá dando pra comprar mercadoria, isso que importa, até chegar novamente os meses bons, né? Porque dezembro ele foi um mês bom, mas não foi como a gente esperava, tá? Então, a realidade é essa, já contei pra vocês, né, no último vídeo. E a gente tem que tocar o barco pra frente, tá? É, pra você que chegou agora, eu já vou pedir, né, que você deixe o joinha pra me ajudar. Se inscreve no canal, se você ainda não é inscrito. E já deixa um comentário aqui também, como é que tá aí, né, a rotina da loja de vocês, que vocês estão aprontando. É, me contem aqui como estão sendo as vendas desse mês de janeiro até agora. É, quero saber um pouquinho de onde vocês são. Pode deixar aqui nos comentários, que vocês sabem que eu posso demorar um pouquinho, mas eu respondo todo mundo com maior carinho, tá bom? É, já pedi, né, o sininho, joinha, comentário, se inscreve no canal. Então, bora pro vídeo. Então, amores, aproveitando que o caminhão que tá vindo não tá fazendo barulho ainda, tô trocando os manequins, porque vocês sabem que agora é época de praia, né? Então, ó, eu vou colocar um biquíni azul nesse, vou deixar ele com essa saída aqui. E vou deixar esse manequim com esse biquíni, ele é no plus, tá? Vou deixar ele com esse biquíni aqui. É, não fiz compra de biquíni, nem vou fazer, tá? Porque isso aqui é biquíni, ó, do ano passado, minha gente. Olha o tanto que ainda tem na loja, ó. Então, resolvi que esse ano eu não vou fazer compra de biquíni. Saída de praia, eu ainda tenho algumas, ó. Tem saída, tenho sainha, tenho 4 pareôs também, que são do ano passado. Não vou comprar também pareô, tá? Ainda tem isso aqui, ó, de saída de praia, tá vendo? Tá? Então, eu decidi que esse ano eu não vou fazer compra disso, vou fazer compra de roupa pra loja. E chegou aqui pra mim, ó, esse pacote, tá? De mercadoria que eu vou estar abrindo com vocês agora, tá bom? Então, vou terminar de trocar aqui a vitrine e já já a gente vai pro pacotinho aí de mercadoria. É, vocês sabem que depois que eu vendi a minha arara, a minha vitrine tem sido isso aqui, ó. E eu vou comprar mais um, tá? Eu tô só esperando chegar na loja, que eu vou colocar 2 aqui, ó, um do lado do outro, pra deixar, assim, essa parte de trás mais cheinha, só com esse matinho aqui que eu prendi lá no teto, desse jeito aqui, ó, com os ganchinhos, estão vendo? E aí é que eu posso tirar quando eu enjoar, deixar só a vitrine mesmo, ali do lado eu deixo aquele manequim, tá? E a porta fica assim, ó, não atrapalha em nada, a loja fica clarinha, dá tudo certo, e é isso, tá bom? Então, a Luciana tinha colocado aquele biquíni preto com essa saída aqui, eu tirei, e colocado o vestido estampado no manequim gordinho, eu tirei também. Vou mudar esse aqui, já já eu mostro como é que vai ficar pra vocês, tá? Então, amores, ó, esse pacote aqui, eu fiz pedido essa semana, porque, como eu sempre falo pra vocês, né, as mercadorias estão saindo, graças a Deus, mas é sempre bom tá pedindo um pouquinho pra poder dar uma mesclada no conteúdo que já tem na loja, né? No conteúdo não, digo, na mercadoria que tem na loja, tá? Então, ó, fiz pedido essa semana, tá? Deu 663, uma coisa assim, de o valor. Mais ou menos isso, tá, gente? Eu não tô muito lembrada direitinho, não. Mas foi quase R$700. Não dá muita coisa, mas eu tava precisando de peças maiores, tá? E aí eu acabei fazendo desse fornecedor aqui. Então, eu vou conferir logo antes de mostrar, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20, 21, 22 e 23, tá? Deixa eu falar uma coisa com vocês. Isso aqui é fornecedor novo, tá, gente? Eu nunca pedi dele, a primeira vez. Eu já tinha vontade de pedir, mas nunca tinha feito pedido com eles. Então, foi a primeira vez e eu vou estar abrindo aqui. Eu vou virar aqui só pra vocês verem a quantidade de peças que deu, tá? Vocês têm uma noção que não dá nada, né, gente? Quase R$700 e quase não deu peça. Mas essas peças aqui vão ser pra mesclar com o que já tem, tá? Eu tava precisando de peças pra vender com o restinho da t-shirt que ainda tem na loja, blusinhas e croppeds um pouquinho maiores pra compor com as peças que eu já tenho, alguns shortinhos. Então, assim, eu pedi já peças estratégicas pra movimentar o meu estoque aqui na loja, tá? Deixa eu virar aqui. Ó, o que eu pedi foi isso aqui, ó, tá? Desse fornecedor novo. Lembrando que eu tô testando, tá, esse fornecedor. Eu já tinha vontade de pedir, nunca tinha feito pedido. Então, eu vou estar deixando aqui pra quem tem a lista, o número aqui no cantinho, tá? Desse fornecedor aqui, tá bom? Deixa eu mostrar logo que já tá quase na hora de eu sair. Senão, fica muito apertado pra eu mostrar todas. Então, gente, sempre aparece cliente aqui na loja perguntando por blazer, tá? E, assim, não é época de vender blazer porque tá fazendo calor, né? Mas eu pedi porque aí eu, como eu falei pra vocês, pra compor com o que já tem aqui na loja, às vezes dá pra fazer uns lookinhos e como tá tendo muita festa agora, então acaba que se souber montar o lookinho, sai e ainda dá pra pedir mais. Ó, eu pedi esse blazer aqui, tá? Na cor laranja, ele é bem bonitinho, tá bom? Ó. Ele é um tecido assim, bem gostoso, tipo um crepe, parece um crepe scuba. E ele parece até que tem forro, gente. Tanto que ele, o tecido dele é bom, sabe? Eu pedi em três cores, tá? Pra deixar pra ter mesmo aqui na loja. Eu pedi nessa cor aqui. Deixa eu ver se eu acho outro por aqui também, né? Pedi no lilás. Ai, não é o lilás. Deixa eu ver se eu acho. Eu vou mostrando pra não ficar muito demorado. Se eu achar, bem, se não achar, eu vou mostrando que já tá aberto, tá? Ah, achei que é outro, ó. Pedi nessa cor aqui também, ó, na corzinha, tipo um rosê, né, que tá usando muito essas cores agora. Ele não vem com botão, tá? É tipo um blazerzinho que dá na altura aqui do cós da calça, ó, minha calça, meu short tá aqui, tá? E ele veste esse tamanho aqui, ó. Deixa eu colocar no cabide que fica melhor pra vocês verem. Lembrando que é um fornecedor novo, tá, meninas? Ele é lá de Santa Cruz e eu nunca pedi com ele, tá? Primeira vez, ó. A família é bem bonitinho, tá vendo, gente? Ó, ele é bem encorpado, sabe? Um tecido bem gostoso, não parece malha, viu? Porque eu não vou pedir nunca mais blazer de malha aqui pra loja, porque é uma peça que não valoriza muito, né? E deixa eu ver cadê o outro, que eu pedi três. Acho que é esse aqui, ó. É esse mesmo. Deixa eu pôr no cabide, porque no cabide fica bem mais bonito pra mostrar. Ó, o verde, tá? É um verde bem forte, né? Olha que lindo, meninas. Dá pra colocar com tantas peças que eu tenho aqui na loja. Ó. Aí eu fiz pedido dessas três cores, tá? O verde, o rosinha e esse tonzinho aqui que lembra tipo um coral, assim, uma corzinha. É um laranja, mas uma corzinha bem, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar direitinho. Eu achei bem linda a foto, deixa eu ver se não fica. É porque fica estourando a cor, tá? Mas ele é um laranja bem gostosinho, assim. Uma corzinha bem bonitinha, ó. O verde e esse rosinha aqui, tá? Eu coloquei pendurando aqui. Que amanhã a Lu faz as... Ah, outra peça que eu pedi também foi esse shortinho aqui, meninas. Que ele vem com cinto. E eu vou colocar um aqui bem rapidinho. Vou acelerar o vídeo pra não demorar muito. Mas eu vou colocar só nesse, tá? Porque os outros eu vou mostrar sem o cinto mesmo.
Ó, esse aqui é um tamanho maiorzinho, tá? Sempre eu peço tamanho menor. E aí, dessa vez, eu achei um fornecedor que tem ele um número maior, com caimentozinho, ó. Vem com bolso, tá? E se eu não me engano, ele é no escuba também, ó. O cinto dele tem detalhes. É todo no ilhóis, bem encapado. Gente, super bem feito, tá? Eu gostei muito já. E aí, esse modelo aqui, gente... Deixa eu arrastar a cadeira aqui. Eu pedi no mesmo laranja, daquele lado do blazer. Ó, olha que lindo essa cor, gente. Ó, ele é bem bonitinho esse shortinho, ó. Tá? Tem bolso aqui, ó. O cos dele é nesse meio aqui. Nesse meio aqui, ele tem esse espaço. E ele é todo no elástico, ó. Tá? Ele dá um caimento, fica bem bonitinho. Depois eu vou fazer foto pra vocês. E ele também veio com o cinto, tá? Que eu não vou colocar porque não dá tempo. Eu estou quase de saída. Aí também fiz pedido no verde, ó. Mesmo short, tá vendo, ó? Fiz pedido nessa cor aqui também, nesse verde, que tá muito em alta agora. E também vem com cinto, tá? Ó, o cinto aí, bem arrumadinho. E a última cor dele, acho que foi 5 que eu pedi. 3. Ainda tem mais um por aí perdido. Então, ah, tá aqui, ó. Eu tenho que correr, gente, porque eu tenho que levar minha filhota no dentista. Ó. Pedi nesta cor aqui, tá? Que é um rosa bem forte, né? Ó, tá? É bem bonitinho. Ele veste um GGG, ó. O cinto. E o último dos shorts foi esse aqui. Eu pedi todos no mesmo modelo, ó. Porque eu tenho peças aqui na loja que eu preciso pra usar com eles, tá? Pra colocar a vitrine com eles, ó. E assim, essa semana eu vou estar pedindo mais peças aí, sempre pensando no que eu já tenho, tá, meninas? Já pra movimentar o estoque, tá? Então, foram 5 shortinhos. E agora, vocês já viram que um tempo atrás, meninas... Ah, gente, eu pedi outro preto, esqueci, ó. Teve outro preto também aqui. Tá? Pedi outro preto. Cintinho também preto. E não sei se vocês lembram um tempo atrás que eu pedi essas blusinhas aqui, era outro fornecedor. E saiu bem aqui na loja. Eu pedi com as 2 vezes, tá? E resolvi pedir de novo. Ó, essas que tem o ferrinho. Só que dessa vez eu pedi no tamanho maiorzinho, tá? Porque eu tenho muito cliente que tem esse tamanho de plus size, tá? É aquele que tem o ferrinho aqui, ó. Decote. A malha 100% algodão, caneladinha. E essa manguinha dá toda uma diferença aí. Principalmente, gente, colocando as peças com shortinhos que eu pedi. Ficam bem bonitinhas. Essa blusinha aqui também, ó. Fiz pedido dela, tá? Pedi 3 nesse modelinho aqui. 100% algodão com esse cordãozinho aqui no meio, tá? Ó. Esse aqui é um modelo tamanho M, tá? Veste um PM, não veste mais que isso. Ó. Essa aqui, eu pedi 3 cores dela. Antes eu pedia só uma peça de cada, agora eu tô pedindo assim mais, né, pra poder ter opção, né, gente? Porque às vezes a gente pede uma cor, o cliente chega, só tem uma cor e aí não deu certo, não leva. Ó, peguei a preta também, tá? Isso aqui eu já tenho algumas peças aqui na loja e eu resolvi pedir pra fazer parzinho, tá? Tem muito shortinho aqui, tem calça também, calça pantalona. Ó, aí pedi esse cropped, ó, no ferrinho, tá? Sai rasgando o negócio tudinho, que minha hora já tá acabando. Essa aqui também, essa verdinha, ó. É bem lindinha, gente, eu vendi bem da outra vez. Resolvi pedir de novo, mas vai ser só essa vez, tá? Porque foi só mesmo pra ter opção de maiorzinha. Essa aqui, tá? Eu pedi 4. Pedi essa aqui verde também. Essa blusinha é bem lindinha. E amanhã eu vou estar fazendo foto pra vocês. Não sei se vai sair nesse vídeo, tá, gente? Esse cropped tá no verde, ó. Vocês viram que dá certo com o shortinho laranja, dá certo com o shortinho preto, com o shortinho lilás, essas peças aqui? Pois é, eu peço sempre pensando que eu já tenho ou que vai vir também, tá? Ó.
camiseta, tá? Mesma coisa, mesma manguinha. E ela também veste um tamanho GGG, tá, meninas? Dessa vez eu só pedi aquele blazer e aquelas blusinhas de manguinha no tamanho M, ó. Essa aqui rosinha, falta só mais três, tá, gente? Essa aqui, que é aquela de manguinha, tá? Compridinha. 100% algodão, essa malha é bem gostosa, não é quente. Essa aqui. E a última, essa cor aqui, que eu não sei se é uma blusa ou é um cropped. É uma blusinha, ó, tá? Então foram essas peças que eu fiz pedido. É fornecedor novo, tá? Malha de qualidade, é uma malha 100% algodão. É, tem na minha lista, quem tiver interesse é só me chamar, tá? No WhatsApp, quem tiver interesse na lista. E quem tiver a lista, eu vou deixar aqui no cantinho o número do fornecedor lá na lista para vocês procurarem caso vocês queiram fazer pedido. Eu peço, gente, para vocês, se você comprou pela minha lista, não custa nada falar que foi indicação do canal, tá? Isso aí ajuda, não é para eu ganhar alguma coisa, mas futuramente eu fazer parcerias pedindo mercadoria para até sortear para vocês aqui no canal, tá? Então isso aí me ajuda bastante, tá? Sem falar que a gente ganha notariedade, né? Ganha visibilidade também, ganha respeito com os fornecedores, né? E assim, quando eles sabem que eu indico, eles também atendem vocês melhores também, tá bom, gente? Ó, dessa aqui foi 1, 2, 3, 4, 5, tá? Croppedzinho. 1, 2, 3, 4, 5, tá, gente? Todas as cores diferentes. E essa blusinha aqui, ó, eu pedi 4 também, tá? Ó. Então, agora vem a parte chata, né? Colocar preço, fazer foto, colocar na loja. E aí, eu vou estar fazendo isso, vou dar uma parada no vídeo, já vou finalizar ele aqui com vocês, tá? Porque é só um vídeo mesmo de novidades, vocês sabem que é mostrou, postou, né? E aí, é isso, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado, tá? Fornecedor novo aí pra quem tem a lista. É, me contem aí como que tá a loja de vocês, tá? Não me abandonem, não esqueçam de deixar o joinha. Se inscreve por aqui se você não é inscrito. Já ativa o sininho e não perde nada por aqui. Eu tô de volta, 2023, muito vídeo pra vocês. Beijo, beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!